Fala aí pessoal, Chacal aqui é, E hoje vou começar aqui ó, dando um salve Quero dar um salve pro Eric Arnold e o Matheus Santana Eu conversei com ele no Facebook, ele não acredito que fosse eu, mas sou eu sim Salve para vocês, um abraço Bom, vamos lá, hoje eu não vou falar sobre dicas, nada Mas sim é, sobre um, o que vocês estão me perguntando é, em partidas Até mesmo no Facebook Qual a, arma, qual a minha arma preferida qual que eu gosto de jogar aí na em pvp e, e, e alguns cfs e, e, e alguma bom uh, então vamos lá uh, esse vídeo pessoal eu já confesso que foi gravado né já deixei ele gravado porque senão não ia dar certo uh, eu narrando em cima a uh, o vídeo para mostrar pra vocês aí o que vocês têm me perguntado beleza então uh, vou, vou seguir uma sequência que primeiro vamos, vocês vão ver aí a, a classe favorita de a, a arma favorita de, de fuzileiro engenheiro médico e, e sniper tá? todos vocês sabem que eu jogo de fuzi, mas estou querendo aprendendo aí estou treinando estou brincando uh, de, de sniper tá uh, tem que treinar muito ainda que tem muita gente boa na classe de sniper né então a gente vai treinando, vai, vai, vai se divertindo, vai brincando um pouquinho e vai vai pegando uma certa experiência. Né? Só assim pra, pra tentar jogar bem. Né? Então treine bastante. A buzinha aí dos red glitch, né? Dos snipers. E é isso. Bom, vamos lá. Primeira classe que eu vou falar pra vocês aí ó, é o fuzileiro. Tá? Fuzileiro. Vamos ver se eu só falo bem rápido. Bom, tá aí. A ACR eu gosto da CR porque a minha característica de jogo é melhor para o uso para ela então eu, eu gosto de usar ela fazer o quê é porque eu gosto de eu gosto de trocar tiro assim a média e curta distância eu gosto meio de ruxar então talvez uma outra arma não, não me saia bem tipo a Type como muitas pessoas muitos players jogam, jogam ela no competitivo porque já é modos de jogo diferentes né? você tem que é, abusar aí dos redglitters, dar uma camperadinha, trocar mil de longe, vai sangrando o cara aqui, mira ali e daí vai, tá? Eu tô jogando com ela, eu sempre é, essas modificações, tá? É, a, é o supressor, o suporte de combate, a mira 2 x, basicamente somente isso que eu jogo nela, tá? Para mim o estilo de jogo, a característica de jogo que eu jogo é a cr, ai tá? de perto dão mesmo não tem não tem o que fazer beleza então é essa daí pronto tá respondido aí pessoal a próxima é que eu vou estar tá falando agora vai ser a classe de engenheiro tá é, já vai entrar o vídeo aí também ó é, vai ser engenheiro tá e como todo mundo joga todo mundo já tem essa sei que alguém não tem mas aí acha 8 é muito compacta cara, arma perfeita tanto no hip fire, a curta distância, difícil se perder, né? É excelente a arma, é uma arma, como se diz o nome dela, é compacta. Para mim é uma arma ideal de, de engenheiro. Eu sempre brinco com ela, tá? Vejam no vídeo que, raramente se usa a mira ali pra, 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 pra atingir o cara lá, mesmo, tá? Então, é a classe de engenheiro. Não sou um engenheiro, claro, mas brinco de XM8 Compact. Quem não tem, tem, até que é sensacional. O vídeo foi editado, como eu falei, tá? É sensacional essa essa criança daí, tá? E eu vou deixar na descrição desse vídeo aí, cara. A Warface mais, tá? Um novo grupo aí que a gente fez, eu, a galera, fez aí para ter mais uma opção a mais aí para vocês estarem é, participando e postando lá seus prints e vídeos, né? Claro que todo grupo tem regra, então sigam a regra. Estou jogando é, com ela é, truglo tá? o, silencio, o silenciador, hein? É, a truglo, o supressor e o cabo de combate. Tá? Olha aí, é médico, agora vamos lá. É, é a USAS, né, gente? É a USA. Pra mim é sensacional essa arma. Tô usando nela aí a seguinte modificação: tá? Ela tá com a Moji zero e o silenciador de escopeta. Apenas isso! Mais nada! Aí tá? o resto é dedão mesmo. Não sou médico, sou dozeiro. Então, tô dosando pra caralho com essa porra aí. É difícil você. Não jogar bem com essa arma, né? Então é uma outra opção aí. Quem gosta da classe de médico. A minha preferida é essa daí. A Usas 12. Tá, já joguei com a Saiga, já andei pegando o chão aí, fazendo uma graça, mas... Confesso pra vocês que ainda é Usas, tá? É sensacional essa arma aí. Não tem nem o que falar dela. Tem review no canal dela. Já falei bastante sobre ela, mas é... Eu sempre uso o silenciador nela. Então eu acho que eu tiro mais preciso tá então essa daí tem tem sem chance essa mesmo e boa a próxima classe então é de sniper tá e como vocês já sabem <laughs> tive a felicidade de tirar a Mac já tem review dela também e essa criança aí que tem uma precisão tremenda tá o que eu uso nela já é o silenciador da Mac que não reduz dano o suporte também o suporte especial de sniper e a Mira 4x, tá? que eu me adaptei a essa Mira 4x, gostei dela. Em alguns mapas grandes, tipo Storm, eu já uso uma outra, eu acho que é 5x, se não me engano, não lembro, mas acho que é essa daí. Então, essa criança também, a Macmillan, é sensacional, já falei isso novamente. Tô treinando. Tô, de, tô, tô, tô meio vesgo pra caralho. Meio pra caralho. Bastante vesgo. Mas. Um dia a gente fica bom, né? É, basta. Treino. Beleza, pessoal? Então ficou aí. Tá, acho que. Ficou. É, já. É, tá aí. Né? A, vamos dizer assim: a classes E. As armas que eu jogo para tal classes. Né? É, é. É essas armas aí. Espero que gostem. Beleza? Sugestões para vídeos, já falei, deixa lá embaixo. E os comentários também lá, veja aí o que vocês acham. Beleza, pessoal. E é isso. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se, adiciona os favoritos, compartilhem. E um abraço a todos. Fui.